Mas eu queria passar aqui para o Carlos Maza, que está aqui com a gente no estúdio, que ele tem uma pergunta para o senhor também. Por favor, Maza. Boa noite, senador. Satisfação receber aqui. Olha, eu vou até quebrar um pouco a regra da imparcialidade jornalística aqui e parabenizar o senhor por essa iniciativa, porque é importante que se faça alguma coisa. A gente fica meio horrorizado ver os dados que estão sendo divulgados, né? Bolsa Família sendo utilizado para isso. É 20 bilhões em jogos só pelo Pix, só em agosto, em dados do Banco Central, né? Mas aí eu queria te perguntar, senador, diante dessa tragédia, né, que a gente está vendo com relação a isso, parece que há uma resistência. O senhor citou o caso aí da imprensa e tudo mais, mas há também do próprio Congresso em debater o tema. Parece que esse tema já está há muito tempo circulando na sociedade brasileira, a preocupação está muito evidente, fica cada vez mais insustentável, mas o Congresso ainda não pauta, né? Não vai tratar mais diretamente, a gente vê uma ou outra sugestão aparecendo. Por que que há essa resistência, essa dificuldade às vezes em tratar isso? É cuidadoso, é ali para evitar alguma coisa, ou há alguns grupos que são interessados em manter esse jogatina da forma que ela está acontecendo hoje? Principalmente, de forma explícita, ninguém defende, né? Se defendeu a regulamentação. Eu defendo a regulamentação, né? Eu acho que você tem aqui... Se você pegar... Eu estou aqui do lado do Caribe, eu estou em Manaus. Eu estou a 2 horas de Aruba, de Curaçao, de qualquer país do Caribenho. Lá, o turismo é cassino e praia. Não tem mais nada. Você não tem árvore, não tem absolutamente nada. Tá certo? Então, veja bem. Quando você fala sobre jogo, você está falando o seguinte: poder aquisitivo da pessoa, tem ou não tem condições, você vai tirar o dinheiro do leite do seu filho, do arroz do seu filho para jogar. Foi isso que assustou todo mundo no dia que o Roberto Campos falou numa palestra que ele estava dando. E eu já tinha esses dados, já tinha encaminhado para a PGR esses dados. Eu já tinha esses dados, né? Só que nós estamos num momento de pré-eleição municipal e que o Congresso não está funcionando normalmente. Nós não estamos, essa semana nós não fizemos absolutamente nada. Então, a única coisa que você pode fazer é isso que eu estou fazendo agora, dando uma entrevista e falando. Agora, Carlos, o mais surpreendente disso tudo é porque isso é um vício, é uma droga. Isso é uma cocaína na vida da família. Não, quando se faz propaganda disso, você não está fazendo propaganda de alguma coisa boa, você está fazendo propaganda de algo ruim. É a mesma coisa hoje que você diz, não, pode fazer propaganda da cocaína. A cocaína vicia tanto quanto o jogo. Destrói uma família quanto o jogo. Porque você mexe com o psicológico. E o mais impressionante ainda é que quando você joga naqueles tigrinhos, naquelas maquininhas, você vê um valor grande ali de prêmio, que o cara se empolga achando que vai ganhar aquele prêmio. E ele vai gastando mais. Então, é sociológico, é uma série de coisas que você tem que discutir. Como e de que forma regulamentar. Por isso que eu estou vendo aí, ouvindo o governo dizer: ah, vamos mandar um projeto de lei que o pessoal do Bolsa Família não joga. Quem for do Bolsa Família está proibido de jogar. Não! Suspende tudo e vamos regulamentar de uma vez. Não tem que ser paliativa as medidas. As medidas não podem ser paliativas. Tem depoimentos que eu recebo na minha rede social, Carlos e Marcos, de pessoas dizendo: senador, muito obrigado, o senhor teve a coragem de fazer isso, não sei, ninguém fala, não sei o quê, o meu marido vendeu o carro, o meu filho está viciado. Então, são os piores depoimentos que você pode ter. Eu não estou aqui dizendo, olha, o Congresso acerta ou erra. Essa é uma decisão que nós temos que discutir politicamente. E eu levanto a voz para defender. Eu tenho posições, Carlos. Você não vai me ver em momento algum sem posição. Se você me perguntar, você é a favor do impeachment do Alexandre Moraes? Não é, não sou. Eu não tenho esse negócio de meio termo na minha vida política. Eu tenho posições. E por ter posições, eu enfrento alguns problemas, algumas coisas, não sei problema nenhum. Agora, Carlos e Marcos, não adianta medidas paliativas. Tira do ar os sites. Amigo, não gera emprego nenhum. O Lula fez uma coisa que gerava muito emprego lá atrás, que eram os bingos, que todo bingo tinha 100 funcionários, 50 funcionários, e ele acabou com os bingos. Você lembra no governo dele que ele acabou com os bingos? Vocês dois devem se lembrar. E quantos empregos foram perdidos ali, movimentação, uma mobilização de quem trabalhava na casa de bingo? Esse site não gera emprego para ninguém, nenhum emprego é gerado no Brasil. Esses sites não estão hospedados no Brasil, estão hospedados fora do Brasil. Se estão gerando emprego, é fora do país, não tem nenhum aqui. Tanto é que na regulamentação, a hospedagem dos sites tem que ser no Brasil, as pessoas que vão trabalhar serão brasileiras e uma série de coisas.
Mas isso não aconteceu. O governo, o Ministério da Fazenda ainda não regulamentou. Então, quando eu li hoje, o governo pretende mandar um projeto de lei para o Senado proibindo que quem recebe Bolsa Família. Isso é paliativo. Você não está falando só do Bolsa Família. Nós estamos falando de... A FEBRABAN tem um estudo que 3% do salário de funcionários do Brasil estão sendo gastos em BEDS. 3%, imagine, de todos os funcionários do Brasil. Os consignados aumentou em muito para jogar. Os agiotas estão ganhando dinheiro com agiotagem, porque estão emprestando dinheiro para jogar. Nós não estamos falando, nós estamos falando da proporção que esse negócio. O Bolsa Família não colocou 200 bilhões nisso. Colocou 10% disso. E os outros 90%? De onde está vindo?